Fala galera, no shopping aqui direto de Israel, chupando um sorvete de Israel. E indo pro meu carro de Israel, porque eu esqueci o papel do estacionamento de Israel. Então tô na campanha de Israel. E tô aqui só pra mandar um recado pra vocês. Se inscreva no meu canal. O nome do meu canal é Eu Sou Lindomar. É o antigo. O nome era Vidente Lindomar. Já teve vários nomes. Entendeu? É igual o nome de. São vários nomes. Tem vários nomes. Entendeu? Então se inscreva no canal. Compartilhe, deixe seu like, deixe seus comentários. Fazendo assim, você já leva de brinde logo de início a salvação. E quando você morrer, você vai direto pro céu. Mas se não se inscrever, vai pro quinto. Vou terminando por aqui, direto de Israel, com sorvete de Israel. E até fui lá, peguei a. Tinha aquela caixinha lá, box de Israel, caixinha surpresa. Também fomos lá. Eu, Cauã e Rayan pegamos. Rayan foi o mais sortudo. Eu peguei só. Brinco, negócio de maquiagem, essas paradas assim. E por enquanto, eu ainda não me assumi, entendeu? Aí eu não vou poder usar. Aí eu dei pra minha mulher. Agora o Rayan não, pegou as coisas interessantes. A caixinha é R$25. O Rayan deve ter pego lá. Que ele pegou, vale uns R$100. Se for comprar. E a gente pegou também, não deu pra perder não. Sabe por quê? Porque em Israel ninguém perde. Então, se inscreva no canal, compartilhe, deixe seu like. Tamo junto. Até o próximo vídeo. E vive Israel! E fim de papo.